Estamos no Alpiarça TV e também no segundo dia do 5º Festival Mulão de Alpiarça, neste dia 26 de junho de 2014. Daqui a pouco vai começar o programa Aqui Portugal da RTP, da RTP1, que vai transmitir em direto de Alpiarça para Portugal e todo o mundo. Este programa da RTP, daqui a pouco, depois das 3h30 da tarde, e nós vamos lá estar para acompanhar o essencial do dia de hoje do 5º Festival do Mulão de Alpiarça. É para lá que nós vamos já a seguir com as imagens Alpiarça TV. Boa tarde, vamos ver então como estão as coisas aí no Parque do Carril. Boa tarde. Como estão as coisas aí no Parque do Carril? E ao longo desta emissão, para além de comermos muito melão, vamos aprender como é que ele se escolhe, que é um verdadeiro mistério. É como é que se escolhe bem um melão. Será que é apalpando as extremidades? Olha, Jorge, não sei, mas eu entretanto vou-te dizer, porque eu vou andar nas provas e nos testes. Aliás, eu vou-lhe ensinar, afinal de contas, o melão que comprou é bom ou não. Vamos dar também 20 mil euros. Era isso que faltava dizer, não era? Estamos naquela que é o sítio da capital do Gótico. Vamos à arte e tudo e vamos embora, não é? É bom ou não? Tem que se cheirar. Cheira-me que vamos ter uma bela de uma emissão. Até já! Até! Então, por todo esse mundo, boa tarde. Nós estamos no Parque do Carril, a propósito do 5º Festival do Mulão, que acontece entre os dias 25 e 27 de julho de 2014. As primeiras imagens que nós tivemos aqui foi da RTP, RTP1. Esta câmara que nós vemos aqui, móvel, é que capta as imagens para o direto da RTP, e estas são as imagens Alpiarça TV do Facebook. Estamos no Parque do Carril, no 5º Festival do Mulão, em Alpiarça. E as imagens são imagens Alpiarça TV, onde a RTP está aqui em Alpiarça neste momento para fazer o programa Aqui Portugal, em direto de Alpiarça. E que nós vamos tentar dar o essencial desta festa de hoje para o Alpiarça TV. Aqui está mais uma visita pela câmara, como vem aqui nas imagens. Tudo imagens ao Piarça TV. Aqui está. O Piarça TV no 5º Festival do Mulão, que acontece entre 25 e 27 de julho de 2014. Imagens Alpiarça TV e RTP.
O Festival do Melão que aconteceu ontem, a inauguração, depois das 18 horas, como nós vimos. Aqui está o nosso colega cameraman para dar as imagens para a RTP. Tudo aquilo que nós vimos, muitas vezes na televisão, é assim que se faz. E é isto que nós temos a captar para ao Piarça TV, para que os nossos telespectadores tenham uma noção de como se faz uma edição em direto. Aqui está.
bem-vindos ao Aqui em Portugal. Estamos em direto do Festival de Melão. Estamos na capital do Melão, o coração do Melão. Aqui se celebra pela quinta vez e estamos neste local onde, no meio da sombra e do sol, ainda se consegue encontrar algumas avós. Já é avó? 9 vezes. 9 vezes? Porque hoje também é. 10 vezes. Quando? Já começa a ter mais uma netinha. E onde é que vai nascer a netinha? Não é aqui em Alpiaça, pois não? Nasce em Santarém. Nasce em Santarém. Pois, porque agora já não se pode nascer aqui, não é? Pois quiser aqui. Agora já não. Só se for um acidente. Pois. Também pode acontecer. E então hoje está a celebrar o Dia dos Avós? Sabia que hoje era o Dia dos Avós? Ai, não, nem sabia. Não sabia. Como é que é possível? Com 9 netos, segundo o 10º caminho. Hoje é o Dia dos Avós. Então, mandamos cumprimentos para eles, beijinhos para todos, não é? Pois então, coincide o Dia dos Avós com o dia deste Festival de Melão, que se estende até amanhã, não é? E aqui podem vir até este local para não só estarem junto deste público fantástico, mas também para poder fazer boas compras, porque aqui, para além de se conseguir comprar um bom melão, também se arranja melancia de altíssima qualidade e outros produtos agrícolas, porque a terra aqui está permanentemente em atividade. Vou querer saber é como é que se escolhe um melão e vou passar um dia inteiro nisto. Como é que se escolhe um melão? Não sabes escolher um melão? Não sei escolher. Sabes escolher um melão? Sim. Imagens ao que é esta TV. O Festival do Melão em Alpiaça, que acontece entre 25 e 27 de julho de 2014, hoje com a presença da RTP para a apresentação do programa em direto do Aqui Portugal da RTP, que nós já tivemos aqui algumas imagens. Onde estás a tua capital? Finalmente chegaste à localidade. As imagens são ao Piava-se TV. É verdade. Neste dia 26 de julho de 2014. A todos vocês. Obrigado pela forma fantástica como me estou a receber. Obrigado a fundo do coração. Olha, podemos até ficar melhor enquadrados. Portanto, os bailaricos, estava a tocar a música, havia sempre disputa entre as jornadas. A música continuava a tocar e então havia aquela disputa dos mais antigos, porque eu já não sou dessa era, não é? E então,
Quer respirar um bocadinho? Quer respirar um bocadinho? Não, eu falo assim, tenho aqui umas outras e não vão me respirar. Querem ver água? Vamos lá ver água um bocadinho. Ora, onde é que eu estou? Para quem é que eu posso falar? Para aqui? Posso falar para aqui enquanto o Vitor está a descansar um bocadinho? Vou falar para essa câmara durante alguns instantes e dizendo que está então a decorrer este festival de Melão. Não, é a quinta edição do festival de Melão em Alpiarça. Estão aqui distribuídos vários stands onde pode fazer compra de melão, de melancia e de outros produtos que aqui são plantados e aqui são cuidados com toda a estima e consideração e que ficam a um preço muito mais acessível. Não ficam? Conseguem comprar um preço bom, não conseguem? Sim. Aliás, é ver um bocadinho de sacos que vão fazer acontecer aqui. E este festival vai ocorrer até amanhã, portanto, não estamos muito longe de Santarém. Este Conselho Campeonário fica mesmo ligado a Santarém. É um instante enquanto chega aqui ao teatro. Filha, deixa-me ver, canta cá, por favor. Estás aonde? Falávamos então da recolha fotográfica. Obrigada! Também até este momento, esta criação deste evento, também ofereceu a alguns deles que não foram. Olha, e o intervalo vamos lançar para o Sim, oferecemos. Já sabe que. Olha, como é que não liga? É minha! Portanto, é mesmo a doer, de vez em quando, quando eu que consegue. Saímos um bocadinho posicionados, ou um dedo a pé, ou um dedo a mão, mas depois, cá fora, quem se alijar, faz a despesa. Exatamente. Estou melhor a competir isto. Vamos encontrar um pouquinho aqui presente, que eu acho que eles merecem, e vocês há pouco vão retear o outro lado. Eu vou andar um bocadinho, a senhora estava... Ainda nem pode segurar o microfone. Já agora? Agora já abri o microfone. Tá bem? Ok. Chega assim, ou quer mais? Chega. Bom proveito. Obrigada. Está bem? Muito bem. E agora? Diga lá, ao prof lá, para ver justiça. Se vale a pena. Vê se a dona Emília avaliou bem. Então. Aprovada. Aprovada? Porque aqui não entram reprovados. Aqui passa toda a gente. Portanto, estávamos a dizer o brilho, a textura. Sim, sim. Ok. E não muito novo. Ah, é o que está muito gostoso. Está mais gostoso. Para construir um bom amigo com foto, quanto tempo é que elas têm estado no mundo? Isso é para vender, para cuidar do doce, sim. Ela tem que ser mexendo. E vende, tem que ser mexendo. O fumante aí é um ali. E ali, esta é uma forma de perceber também o produto rei. Sim, sim, sim. Um lá. Um lá. Sim, uma outra vez, que era um momento que as pessoas também tinham, e quando iam aqui para os melões, que não tinham nada, só ter o gosto dos melões que tinham, e para comerem aos lanches, aos vinhos, e assim que eles aproveitavam, o melão que ficava mais comido, e dava para o ano inteiro. Muito obrigado. Não, mas agora temos aqui um especial, que nós temos de troca, isto também nós temos de troca, os meninos que para todos, os meninos que tocaram, fizeram este doce, e nós vamos terminar também. É um doce de longo, e eles miraram, vocês não acham que estamos a muito bem, olha. Gostei imenso, estamos a ver lá em casa, a compota e os doces meninos, tudo. Obrigado, minha querida. Saúde. Nada. E bom dia, muito bom. Obrigado, meus caros. Obrigado pela vossa disponibilidade. Portanto, este foi o primeiro concurso no que diz respeito à compota de melão. Olha para mim, vou ter conseguido até fazer. Nos vemos melhor, porque eu tenho mais um recado para dizer. Junta a família toda, divida as pessoas chamadas, depois, obrigado, e vindo ao prémio. Bem-vindo ao programa, a gente sai. Uma chamada, 160 reais. O valor do prémio. Obrigado. Sou a Portugal.
Portugal. Bem, nós vamos fazer uma curtíssima pausa. Obrigada. A mesma cursinha vai voltar connosco e na pausa pode ligar para o nosso grande concurso. Ligue-se a nós, a RTP está a ter o país, leva leis e ilhas para levar até si o melhor de Portugal. Hoje, é o melhor piada. Vamos ver a pausa, estamos a seguir. Epa, eu já tenho aqui um mostrar. Piano Santa TV no Parque do Carril, no 5º Festival do Mão em El Piano. Nas imagens da Piança TV. No 5º Festival do Mão, em Piança. Uma parceria entre a Piança TV e a RTP. Thank you.
este grupo Alvandeiro. Vou aqui para o meio para falar com a Fernanda. Olá, Fernanda, este grupo Alvandeiro, qual é o teu nome? Já tem história para contar, não é? Sim, mas é a gente com mais de 4 anos de experiência. Mas por que é que se chama Alvandeiro? As imagens ao pior da TV, no 5º Festival do Mulão. O grupo que teve a atuar foi o grupo Alvandeiro para a RTP. E as imagens agora é ao Piança TV. E ali à frente, o Jorge Gabriel da RTP a fazer o seu trabalho, assim como nós fazemos. O Alpiança TV neste 5º Festival do Mulão, até 27 de julho de 2014. E agora a salva de palmas para este grupo, por favor, é possível. Nós continuamos a defender o património desta região e a participar aqui de Alpiança. Quem é que queria mandar os vídeos? Quem é que queria mandar os vídeos? Quem é que queria mandar os vídeos? Como é que as pessoas sobre a vida para quem quer mandar beijinhos? Onde é que posso estar chegando hoje? Quero mandar beijinhos para a minha filha, para o meu jardim, para a minha neta, para a França. Para a França. Estou mandando então o seu melhor. Como é que era? Eu quero mandar beijinhos para as duas filhas, para as duas filhas, para as duas filhas, para as duas filhas, para as duas filhas. Muito bem, França. E agora? Sim, fica muito bem, quer dizer. Eu vou precisar pegar neste concurso com pujança de pecado. 360, 206, pegue na sua sorte com gana e com vontade para poder ganhar 20 mil euros. Imagens ao Piança TV, RTP. Através do nosso 5º Festival do Mulão de Alpiança. Aqui, em direto de Alpiança, nesta 5ª edição do Festival do Mulão. Não fique com o Mulão de Grande, fique apenas com a possibilidade de comprar muitos mulões ligando 360, 206. Número de telefone que, ao ligar por uma vez, fará com que se estenda 60 cêntimos mais IVA. Esse é o valor correspondente a cada uma das inscrições para esse passatempo, onde fica habilitado a ganhar esta quantia em dinheiro. Ora, mas não recebe o dinheiro em numerário. O dinheiro será contido dentro de um cartão. Cartão esse vulgar, os cartões que usa normalmente para levantar dinheiro ou para acumular pontos em qualquer marca ou superfície, grande superfície. Esse serve especificamente para fazer uso dele com os 20 mil euros que vão chegar à mão. Para tal, liga este número com o Fábio e depois, Helder, como é que fazemos a festa? Hoje gritamos com voz de locutor ou gritamos com outro género de vocalização? Olha, pode ser com voz de férias. Um programa vasto, embora à medida das nossas possibilidades, mas como homenagem, sobretudo, a uma memória histórica às várias gerações de alquercenses que nos antecederam, marcaram a nossa vida coletiva e que definiram este povo como gente trabalhadora, gente empenhada, gente lutadora, gente resistente às opressões. Portanto, é esse legado que nós queremos celebrar e, ao mesmo tempo, procurando, no presente, puxar pelo que temos, pelas nossas atividades culturais, de forma a também nós criarmos aqui melhores condições para aquilo que virá a seguir.
Os amantes do ciclismo, é o meu caso, também reconhecem esta localidade como sendo uma localidade com história, na história do ciclismo português. Onde estão os ciclistas de Alpiaça, aqueles que também já tantas vezes levantaram os braços e traziam no seu peito o nome desta localidade? Estão à espera de uma oportunidade? Ainda temos alguns. Temos aqui uma secção de ciclismo, sobretudo para atletas veteranos, que também tem trazido algumas alegrias aos alpiacenses, mas agora o nosso ciclismo chama-se triatlo. Temos aqui uma aposta forte nesta modalidade, somos campeões nacionais em femininos e em masculinos, e também tem bicicletas, também tem o nome de Alpiaça, o nome dos Águias, que é o clube da terra mais significativo, representativo, e portanto, não tendo aqui uma equipa de ciclismo profissional que faça as polícias dos alpiacenses, mas de qualquer forma, penso que a este nível conseguimos colmatar esse desejo. Aliás, hoje está a fazer uma prova, não é? Hoje está na barragem dos Batutos, um sítio importante no desenvolvimento turístico do nosso concelho, e naquilo que normalmente nós mostramos a nossa monta enquanto concelho. Temos lá de correr uma prova de triatlo organizada pelo Instituto dos Águias, pela Câmara, pela Federação Triatlo Portugal, que está a decorrer e muito bem, e com a participação de muita gente também. É uma forma de trazermos pessoas, realizarmos eventos que tragam ao nível desportivo, ao nível cultural, que tragam aqui pessoas e que façam até com que elas possam equacionar a hipótese e concretizá-la, cá voltarem, portanto, e também elas contribuírem para o desenvolvimento do nosso concelho. Mário, vou usar as suas palavras, trazer pessoas, e elas têm sítio onde ficar. Há também uma aposta da parte da Iadilidade em dar um cunho turístico, logo também possibilitar a que empresários aqui se instalem para oferecer camas para aqui permanecerem? É um trabalho que tem sido realizado pelos vários executivos autárquicos, procurar criar aqui condições de atratividade, que nós temos aqui para oferecer em termos turísticos. Temos alguma oferta, não muita, mas de facto também é um desafio que temos para a frente. As autarquias, mas também os agentes económicos, que é desenvolver este setor e fazer com que seja mais fácil a quem nos quiser visitar poder cá ficar também, deixando aqui um retorno financeiro. Até porque a Alpiaça está num eixo bastante importante. Tem Santarém, tem Longano, também com vários serviços, também com várias organizações que estão no mínimo. A Alpiaça pode beneficiar um abraço de algum desses acontecimentos. Sim, há aqui ao nível da comunidade da municipal do Cílio Tejo, um trabalho de vitalização deste setor turístico. Não estamos numa zona de qualquer forma, há todo um conjunto de eventos, todo um conjunto de realizações das autarquias que poderão funcionar em rede e assim também fazer com que as pessoas se mudem por esta nossa região do Rio Tejo, Cília, numa excelente localização geográfica entre o norte e o sul do país, entre o litoral e o interior. É o Festival de Belão que está a decorrer-se em Alpiaça e que está à sua espera, não só para obter produtos de qualidade, mas para conhecer melhor esta belíssima região do nosso país. Thank you.
Aqui nas boas terras do melão, é verdade. Melão e melancia, até amanhã, vem até ao Piazza e celebre o melhor da terra. É uma ótima forma de incentivar também a economia local e por isso é que viemos até cá. Tanta gente que acha que não resistimos até cá. Ora, viu? Já ia embora? Não. Vai embora, meu caro. Está a trabalhar ou está a passar? Só quero é partir no pedão. Está aqui na Quinta da Paciência? Não, que bom. Assim falamos de todos. Está a correr bem? Está a correr bem? Me estranho falar assim no programa. Muito bem. Tudo, meu caro. Obrigado. Corre tudo bem. Obrigado. Olá. Fiz uma edição Piazza TV. No 5º Festival do Mão. Se realiza até o próximo dia 27, amanhã, aqui em Alpiarça, e as imagens exclusivas ao Alpiarça TV do Facebook. Passou o verão cá? Onde vemos aqui as imagens do jornalista da RTP. Vamos fazer uma entrevista a várias pessoas, como se vê aqui nas imagens do outro. Se quer ver. Imagens ao pior que a TV. As imagens são, como se vê, a Piazza TV. Mas eu não sei que eu as imagens são Piazza TV no 5º Festival do Moão, que se realiza até o próximo dia 27 de julho de 2014. Hoje, com a presença da RTP, para fazer o programa aqui em Portugal em direto. É verdade. Imagens ao Piazza TV no 5º Festival do Mão em El Piazza. O Piazza TV no 5º Festival do Mão de El Piazza, que se realiza entre 25 e 27 de julho de 2014. Hoje com a presença do canal 1 da RTP para fazer o programa direto aqui em Portugal. E o Piazza TV, claro, aqui está para dar um essencial deste Festival do Mão até amanhã, 27 de julho. Eu queria mandar um grande beijinho para o meu filho que está no Dubai a trabalhar e para os meus netos um grande beijinho para as gerinhas da voz. Hoje é sábado, ele trabalha hoje. Ele hoje não trabalha, está lá a funcionar. Agora vamos dar só tempo para falarmos um bocadinho sobre o nosso passatempo. Vamos cá. Tempo para falarmos. Pisa, meu amigo, estava a tentar. Eu vou fazer um pouco de tempo.
Não sei se aquilo é um sexo que tem que ligar. Pois é, José. Mais fácil de pedir, só na farmácia. Tem dois? Tem mais um zero? E ainda hoje? Tem mais um zero? Pois um? Tem para ser o primeiro, tem para ser o vencedor do espaço ao tempo. E mais um zero, dois zeros. Dois zeros a juntar o outro. Que passa junto do seu primeiro quase que as coisas da moeda que é tanta massa de uma vez só passando a tarde com a RTP e com o Hospital em direto de Alpinhaça. Meu Helder Reis, meu caro companheiro de trabalho. Tu que hoje esta sala está a entrar aqui na fruta, tu já fazes ideia da quantidade de caminhos que levávamos com camalões e camalancias com 20 mil euros no meu tempo. Tem que me dizer a quantidade de mais o som para o Alpiarça TV neste 5º Festival do Melão de Alpiarça, que se realiza entre 25 e 27 de julho de 2014. Atrás tivemos neste dia de hoje, no dia 26, aqui a presença da RTP no programa em direto aqui do 5º Festival do Melão em Alpiarça, o programa aqui em Portugal, que aconteceu hoje, durante esta tarde, aqui no 5º Festival do Melão em Alpiarça, que se vai realizar até amanhã, dia 27. Amanhã é o último dia deste festival, que vai contar ainda com alguns eventos neste último dia de amanhã do 5º Festival do Melão em Alpiarça. Hoje tivemos, como eu já disse há pouco, aqui a presença da RTP, onde foi transmitida em direto para todo o mundo, para Portugal e todo o mundo, através da RTP, o programa Aqui Portugal. Como se vê ainda algumas imagens aqui do 5º Festival do Melão de Alpiarça, que, como eu já disse, termina amanhã, 27 de julho de 2014. As imagens são ao Alpiarça TV, ainda com alguma animação por aqui, no 5º Festival do Melão de Alpiarça. Do Alpiarça TV no 5º Festival do Melão, que se realiza até amanhã, 27 de julho de 2014. As imagens, como eu já disse, são do Alpiarça TV, onde existe aqui neste 5º Festival do Melão artesanato, algumas bancadas de artesanato, também alguns restaurantes com diversa comida para os nossos visitantes e também um espaço para as crianças brincarem aqui no 5º Festival do Melão de Alpiarça, que tem o apoio total ao Alpiarça TV do Facebook. As imagens do 5º Festival do Melão em Alpiarça, neste segundo dia de 3 do Festival do Melão 2014, 25, 26 e 27 de julho de 2014.
o apoio total ao Piança TV. As imagens são do Alpiarça TV, no 5º Festival do Melão de Alpiarça, que se realiza até amanhã, dia 27, com o total apoio Alpiarça TV. Praticamente terminamos a nossa edição de hoje, aqui do 5º Festival do Melão, que já vem desde há algumas horas. E vamos continuar com a nossa reportagem do 5º Festival do Melão amanhã, para o último dia deste 5º Festival do Melão de Alpiarça. As imagens são do Alpiarça TV, como já dissemos, do 5º Festival do Melão, e amanhã vamos aqui estar para o último dia, e é com estas imagens que terminamos a reportagem de hoje, deste dia 26 de julho de 2014. Fiquem bem com o Alpiarça TV. Até amanhã, se Deus quiser, no último dia do Festival do Melão de Alpiarça. Boa noite, fiquem bem. Até amanhã.